Sabia que nem todo produto cumpre o que promete? Pois é, um deles é aqueles cremes que prometem resolver a sua flacidez facial, né, gente? Sabe por que isso não acontece? Porque a flacidez, ela aparece quando a nossa pele perde colágeno e elastina e os coxins de gordura deslizam. E isso acontece lá na camada profunda da nossa pele. Então, a gente precisa utilizar técnicas e tecnologias que chegam nessas camadas profundas, como, por exemplo, os bioestimuladores de colágeno injetáveis ou aquelas tecnologias como Ultraformer, High Pro, Laser Lavian. Tudo isso combinado proporciona resultados incríveis. Os produtos cosméticos são os coadjuvantes para melhorar a hidratação da sua pele. Por isso que produtos hidratantes à base de ácido hialurônico vão ajudar a contribuir para o seu rejuvenescimento. Agora, tratar da flacidez requer procedimentos que podem ser associados ou não entre si. E tudo isso vai depender também do seu grau de flacidez, por isso que tudo é importante antes de você iniciar o seu procedimento, fazer o seu mapeamento facial. Então, gente, não se engane com alguns cremes que prometem resultados que realmente requer alta tecnologia. Quer mais dicas para saber o que resolve ou não? Me segue aqui.